Fala pessoal, esse aqui é um Sax Eagle disponível para assinar, para alugar aqui no site da Bats. É um sax um pouco mais antigo, já com marcas de corrosão, marcas de uso. É, mas está bem legal, revisadinho. Aqui na case protege bem ainda, tudo certo. Uma boquilha genérica. É isso, galera. Disponível para alugar aqui. Qualquer dúvida, mandem aí nos comentários.